Ótimo trabalho feito aí pela Polícia Militar. E a gente espera agora que a Polícia Civil possa dar continuidade a essa investigação para chegar, inclusive, aos outros suspeitos. Porque 4 assassinatos assim de uma vez só, qual seria a motivação do crime? A gente espera aí, né, os próximos capítulos desta história. Minha gente, nosso Alerta Nacional de hoje fica por aqui. Muito obrigada de coração aí pela sua audiência. Vou chamar o elenco para cá, pedir aí licença ao Siqueira, vou usar aqui o elenco dele, porque eu sei que as pessoas estão com saudades e, claro, todo o elenco aqui reunido. A gente volta a se encontrar numa próxima oportunidade. Um beijo, uma ótima noite para você. Fique agora com Rede TV News. Você que acompanha a partir de agora o nosso Alerta Amazonas aqui pela telinha da TV A Crítica. A partir de agora você acompanha aí todas as ocorrências policiais aqui do estado do Amazonas. Inclusive, minha gente, tem cada caso que eu vou contar para você. Inclusive, você é o nosso convidado especial para começar a participar aqui do nosso Alerta Amazonas. Você que está em casa, sentadinho no sofá com toda a família, aproveita, pega o celular, manda mensagem para a gente. Eu te aguardo, hein? Até porque vamos para um breve intervalo comercial, coisinha rápida. Eu volto já, hein? Fica aí. Alerta Amazonas. Oferecimento Tropical Atacadão. Economia e lucro certo para o seu negócio. Queiroz é facilidade e economia no seu dia a dia.